Matilde, tá conseguindo? Que vento! A gente não pode desistir. Vamos continuar a viagem. Vinde, ó santos do Senhor. Uau. Você vai encontrar seu chapéu. Talvez na outra vida. A companhia de carrinho de mão chegou e salvou o seu chapéu. Foi a subida. Bora. Mas você conseguiu. Muito vento. Vai ser muita sorte se talvez algum de nós sobreviver. Eu ia ser a primeira. Júnior, apesar de todo o sufoco e as provações que nós passamos. Sem palavras, sem palavras. Pra vocês dois? Como foi a subida? E aí, gente, como foi a subida? Passamos essa primeira parte da jornada. Vamos pra próxima. Os seus buckets sobre os carrinhos de mão e eles vão empurrar esses carrinhos por 3 milhas até onde está
o local onde nós vamos acampar, o local do acampamento. Então nós temos aqui o nosso grupo. Já colocaram muitos aqui os carrinhos. Estão se preparando. Ah, esse aqui eu posso falar. Lady, what is your name? Cadê Carol? Oi, tudo bem? Você está filmando? Oi, tudo bem? Não? Seu nome é Pioneiro. Ah, meu nome Pioneiro é Susan Noble. Susan? Tá cansada, Susan? Pouco. Ok, é uma boa forma de começar as 3 milhas. Mas a gente vai chegar lá. No straddling the cart, okay? We didn't have one person here. We have one person here. What's your name? Push your feet in your stomach, okay? Don't push your feet out. Oh, Luciana White. Luciana? Luciana White. Do not touch the wheel. Você tá animado pra viagem? Hoje vai ser uma viagem curta, só 3 milhas, né? Perfeito. David Piquimbo, aqui conosco. Como está, David? Muito bem. Animado? Excited. Tem espaço ali. So we have a, are you guys ready to move? Okay, guys. Yeah. Yes. Okay, let's go. Where's our flag? Nosso grupo levando o primeiro carrinho de mão. Vamos agora nos emparelhar aos outros grupos lá na frente. Iniciar a viagem. Aqui. Segundo carrinho de mão. Estão preparados? Desse acampamento. Ok. Preparado para a jornada? Perfeitamente. Okay. Tem energia, tem jovens bons para puxar o carrinho. Ok. E eu trouxe a cadeira de deitar. Estou brincando. Ele era francês, e eu não posso dizer que ele é francês. Mas ele was probably in his early 30s, and he homesteaded here. And purchased more property around him, purchased more. This property is still in the Sun family that still owns this, except for the section that the church bought. Church bought this in about the mid 90s, 95. Yes.
Sininha, tá pesado? Tá. Que a tempestade está se aproximando. Pioneira, manda rolinho. Chegando.
aqui no acampamento, mas tá muito difícil montar as barracas. O vento é intenso, tudo, tá faltando cordas para nós. Foi difícil montar essas barracas. O vento tá mudando, ele vai para lá, vai para cá. E até os mais pequenos aqui não estão conseguindo fazer alguma coisa que possa conter isso. Até as gaivotas são levadas pelo vento, é muito engraçado. Nuvem preta, chuva, vento, está bem em cima de nós. Bem em cima. Lá no fundo, ó, vocês podem ver, bem longe de nós, o céu está claro. Eu acho que tem alguma lição especial que a gente vai aprender hoje. Está todo mundo junto aqui, ó. Tá achando do vento, Adan? Hã? Frio ou não? Não? Sashay down, 3 steps and come back. Now come back with a 10 and a half with your right arm. 10 and a half, the men going in the door, the girls going in the door. Right arm in the middle, left arm on the side. You're getting warm. You're looking good, you're looking great. Thank you.
Gente, olha isso aqui, ó. Agora são... Deixa eu ver. 5 horas da manhã. Depois de muita luta. Nessa noite. Com a tempestade, os ventos. A nossa barraca ia ser levada. Se não fosse o meu peso e o do Varela. Então olha isso aqui, ó, nós estamos aqui, eu já não consigo ver mais meu companheiro de barraca. O vento, nossa barraca já foi, uma chuva, um vento lá fora. Tô sentindo as estacas que já saíram em cima da barraca. E a gente tá aqui, né? Tentando dormir. Varela ali, ó. Sobrevivendo, sobrevivendo. Rapaz, olha, tem um ferro aqui também, ó. Tá bem aqui, ó. Ficou a noite inteira. Sério? Dormi. Que é isso, cara? Aqui. Eu sei, tá cheio. Quando ele veio, eu peguei. Tem uns aqui também, ó. Tô segurando com o pé. Nossa senhora. Cara, não existe mais barraca lá fora. Uau. Minha nossa. Minha nossa. Ai, mas depois da tempestade. Depois da tempestade vem mais tempestade. Dura essa tempestade de durar até sábado. Mas apesar de tudo, a gente tá feliz. Nossa experiência aqui no acampamento. Nada, zero, perto do que os pioneiros passaram. Que bom que a gente tá tendo essa oportunidade.
tentar mostrar o que está acontecendo lá fora. A gente está aqui, ó, no meio da ventania, algumas barracas também já se foram. Meu herói lá no meio do vento. A nossa está completamente caída. Aqui do lado mais uma caída. Lá atrás. O Varela não está com frio. Minha nossa. Depois de uma noite cheia de ventania, chuva, o grupo saiu novamente. Os jovens passaram mal, muitos estavam com muito frio, mas se abraçaram, se ajudaram, comeram alguma coisa, mas estão. Mas eles estão felizes, continuando. Talvez até esse momento, alguns talvez ainda não entendam o significado total dessa experiência por causa do sofrimento de hoje de manhã. Muito frio mesmo, muito, muito frio e vento. Mas eu sei que até o final da jornada eles vão entender isso de uma maneira especial. Zoom da câmera. Os dedos são congelados. Nós vamos depois, daqui a pouco, para o Martin Cove. Um monumento aos pioneiros da companhia Martin que passaram grandes desafios aqui, exatamente nesse lugar. Interessante, meu pioneiro que eu estou representando é John Jacques. Ele foi um historiador, como eu estou sendo historiador agora dessa experiência. E aqui
aqui nesse lugar, aqui no Wyoming, por onde nós estamos passando, é um Jacques que perdeu uma filha. Exposta ao frio intenso, à neve, ela acabou morrendo. Agora, as jovens, as moças, elas estão carregando. Estão animadas. Zaninha, e aí? Já empurrou hoje?
Nós acabamos de vir do Martins Cove. Passamos ali pelo monumento onde dedicado à Companhia Martin, os atos heróicos deles e também dos resgatadores. Voltamos aqui para o local onde nós tínhamos deixado os carrinhos de mão. E os jovens agora estão aqui descansando. Estão aqui descansando e se preparando para comer. Deixando o acampamento. E se encaminhando para a travessia do rio. Que é uma das partes do caminho que iremos fazer. Other trains that were going, and it was a little bit easier for them, and so they would cross back and forth. Thank you.
She didn't go. Após a nossa parada para trocar os sapatos e tudo mais, nos deparamos com uma nova passagem aqui. Todo mundo ficou meio preocupado, mas parece que vai ser possível fazer a travessia por um outro lugar. Apesar que há líderes lá na frente que estão já tirando os sapatos. Vamos ver o que vai acontecer.
gente tem o exemplo do Neff, né? Um pioneiro moderno, os pés machucados, ele continua indo.
time as a family now. Esse aqui é um dos momentos que marca uma das ocasiões sagradas das coisas que nós passamos aqui. A família do David, da Chris, eles estão ali ainda discutindo a família, a perda dos seus entes queridos. Lá, com a minha Matilde, seus filhos simbólicos. Alguns dos jovens foram antes, dois de um grupo e dois de outra família, foram tirados, todos tiveram a oportunidade de prestar seus testemunhos. E agora estamos nos dirigindo para a etapa final deste dia, que é o último dia. Teoricamente nós estamos aqui amanhã, nós devemos partir umas 9h30. Para as nossas casas. Sem dúvida, foi uma experiência e tem sido uma experiência maravilhosa para todos eles. Dia 19 de junho, já começamos a arrumar as coisas para ir embora. Muitos levantaram às 6h30, tivemos um breakfast, cereal, leite, e agora estão arrumando as coisas. Eu já arrumei minhas coisas. Os jovens estão aqui terminando de comer. Estamos todos nos preparando para voltarmos para casa. Foi muito boa a experiência, mas voltar para casa também é uma experiência maravilhosa. Todo mundo 3-4 dias sem tomar banho, longe de tudo. Estou morrendo de saudade da Denise, do Derek, da Anne. O Ada ontem à noite estava com um frio lascado. Tadinho, estava com muito frio à noite. Ele ficou com a minha blusa porque perdeu a blusa dele. Então agora vamos só levar as coisas, deixar as coisas no jeito. Vamos ter um serão, far side aqui. E depois vamos embora. Jovens, é muito legal ver eles rindo nesse horário.
tempestade vem a bonança, Manuel. Dura tempestade, vem mais tempestade. Dura essa tempestade durar até sábado.